E a Anvisa aprovou um aumento do controle para o medicamento Zolpidem. Com isso, qualquer medicamento contendo Zolpidem deverá ser prescrito por receita B, ou seja, a receita azul. O nosso repórter Rony Oliveira vai trazer as informações, os detalhes, as explicações a respeito disso. O que motiva essa mudança, Rony? É com você. Oi, Tracy, bom dia para você mais uma vez e bom dia para todo mundo que está agora acompanhando a nossa programação. Exatamente, Tracy, inclusive essa obrigatoriedade passa a ser a partir de agora, já do mês de agosto. A gente vai entender um pouquinho sobre esse assunto, vamos conversar agora com o doutor Raulino Firmino, que é presidente do Conselho Regional de Farmácia aqui do Piauí. Bom dia, doutor, seja bem-vindo ao Piauí no Ar. A gente quer entender um pouquinho sobre essa determinação, o porquê que a partir de agosto, esses medicamentos que contêm o Zolpidem, eles passam a ter a obrigatoriedade da receita azul. O que significa? Por que desse acontecimento? Bom dia a todos que assistem a Antena 10, bom dia, Rony Oliveira, e obrigado pela oportunidade e a equipe que faz essa programação. Primeiramente, a diferença da receita branca para a receita azul? É porque a notificação de receita, esse medicamento passa aí para o armário. O armário, ele é vedado e só quem abre ele é o farmacêutico. E essa notificação só é aviada com a presença, com a autorização do farmacêutico. Essa pode ser uma grande diferença. Mas o que leva a isso? É porque esse medicamento, ele tem reações adversas, ele leva a consequências às vezes irreversíveis, né? Então, a sonolência, essa questão de apagão, essa questão de amnésia. Então, esse medicamento está sendo usado desordenadamente, abusivamente, e leva o paciente a ações irreversíveis. Por isso que a Anvisa agora passa a ter ele como notificação de receita para que o paciente possa fazer um tratamento adequado e com orientação da prestação farmacêutica, do médico e a presença do farmacêutico para ele fazer essa situação. O que é mais agravante? O que é mais agravante é que no Brasil nós trabalhamos sempre por imediatismo, nós nunca fazemos a prevenção. Então, como aconteceu muitos casos, aí a Anvisa se manifesta juntamente com os conselhos regionais, o Conselho Federal, para a gente poder fazer esse serviço com qualidade. Por isso que é importante a presença do farmacêutico, para dar assistência farmacêutica ao paciente, que às vezes é um paciente leigo que não tem muito conhecimento. E isso é muito importante para nós e para a sociedade na busca da efetivação desse procedimento. Doutor, o que é que pode ter influenciado nessa alta demanda desses medicamentos, né? Agora que foi necessário que precise dessa receita, é por conta também desse aumento na busca. O que é que isso significa? Isso significa o seguinte: é que as pessoas que fazem uso desse medicamento, quando ela faz esse uso, ela tem que ter uma orientação correta, a prescrição correta e uma orientação correta. Porque quando ele usa, ele não vai poder realizar quase nem usar o celular. Porque ele dá um apagão, ele dá uma amnésia inconsistente, longa, entendeu? Pode ter uma sonolência, dormir além do normal, porque ele é um medicamento usado para que as pessoas que têm sonambulismo, né? Às vezes não conseguem dormir à noite, aquela situação, e o médico prescreve, mas com orientação. Mas o que é mais agravante? É o uso abusivo, né? E ele também é usado para fins não receituado, como está prescrito lá na receita. As pessoas usam para fazer, como tal do Boa Noite Cinderela, fazer essas pegadinhas com as pessoas, e isso é muito grave. Tem pessoas que podem usar isso e às vezes não retornar. Então, a partir de agora, as pessoas, elas só conseguem comprar esse medicamento levando a receita, mostrando lá e fazendo alguma avaliação na farmácia também? Exatamente, porque essa notificação de receita, ela é diferente do receituário branco, porque o receituário branco, que é só uma receita, é só por duas vias. Fica uma com o estabelecimento e outra com o paciente. O receituário, a notificação de receita, não. Ela é informada depois para o Ministério. O médico tem que fazer uma aquisição dentro da vigilância sanitária, ou o estabelecimento, ou a clínica, para poder conseguir esse receituário. Ele é anotado, ele é numerado, e ele tem todo um critério de distribuição para o médico e do médico para o paciente, do paciente para o farmacêutico dentro da farmácia. É isso que leva o maior cuidado. E vai coibir, né, o uso abusivo deste medicamento do Zolpidem. Doutor, muito obrigado por conversar com a gente. Então, Tracy, fica a dica aí. Essa informação já passa a ser válida a partir do mês de agosto, já do dia 1º, essa nova determinação que pede a obrigatoriedade da receita para adquirir esses medicamentos que contêm o Zolpidem.
o médico, o farmacêutico doutor, ele conseguiu explicar para a gente aqui um pouquinho sobre o porquê que isso está sendo determinado. Então fica aí o alerta para todo mundo. A partir de agosto é necessário que você tenha essa receita para você conseguir adquirir esses medicamentos. E um detalhe. Só um segundo. Um detalhe. Até o dia 31 de julho está permitido usar ainda quem tem suas medicações, para quem está fazendo o uso correto, que tem a prescrição branca, vai poder comprar até o 31. Agora, a partir do dia 1º, ele vai ter que procurar o profissional médico que ele é atendido, então no posto, para fazer essa troca da receita, fazendo uma avaliação normalmente dele, certo? Certinho, doutor. Então, até o dia 31, as pessoas ainda podem conseguir adquirir, claro, tudo dentro da legalidade, tudo dentro do que é de fato necessário para que não haja aí nenhum prejuízo e nenhum acidente, enfim, nenhuma intercorrência. Tracy. Maravilha, viu, Rony Oliveira? Realmente uma decisão muito acertada, muito correta. Isso é precaução, né? Cuidado com a população. Muito obrigada. Você sempre trazendo utilidade pública aqui dentro do nosso Piauí no Ar.